nome é Cassiano, tenho 43 anos. E essa história que vou contar aconteceu comigo há 6 anos. Tudo começou quando meu pai faleceu. Nós éramos em 3 irmãos, Isaac, Mateus e eu. Nossa situação financeira sempre foi muito boa. Meu pai era dono de um hotel muito famoso na cidade de Poços de Caldas, interior de Minas Gerais. Meu pai e Isaac tomavam conta do hotel. Eu e Mateus ajudávamos de vez em quando, mas nunca estivemos lá 100%. Eu e ele tínhamos empregos diferentes e ajudávamos no hotel quando podíamos. Com o falecimento do meu pai, o hotel seria dividido entre os 3 irmãos e já estávamos prestes a chamar o advogado para começar a fazer o inventário. Porém, para nossa surpresa, meu pai já havia preparado um testamento. Testamento esse que dava 50% do hotel para meu irmão Isaac, 25% para Mateus e 25% para mim. No começo eu achei aquilo um absurdo, pois tudo deveria ser dividido igualmente. Mas como meu pai tinha feito aquele testamento, não podíamos contestar. E também era justo. Isaac era o único que trabalhava com meu pai. O hotel era a vida dele. Se dedicava, fazia toda a manutenção. Não era o caso meu e do meu irmão Mateus. Nós tínhamos empregos diferentes. Não precisávamos do hotel. Mas Mateus ficou possesso. Não queria aceitar que ficaria apenas com 25% do hotel. Ele foi falar com um advogado para ver o que poderia ser feito. Mas diante de um testamento, nada pode ser feito. Mateus saiu furioso do escritório e eu não o vi mais por uns 2 dias. Em uma certa noite, eu estava em casa quando meu celular tocou. Era uma das funcionárias que ajudava meu irmão Isaac a tomar conta do hotel. Ela disse que ele não tinha aparecido no hotel naquele dia. Ela tentou ligar no celular dele, mas ninguém atendia. Eu me desesperei. Meu irmão nunca tinha deixado de ir um dia sequer no hotel. Rapidamente eu liguei para Mateus. Contei o que tinha acontecido e perguntei se ele tinha visto Isaac. Ele, de forma bem seca, disse que não e desligou o telefone. Eu então fui para o hotel, pois a funcionária precisava ir embora. No caminho, acionei a polícia. Eles disseram que iniciariam as buscas pela manhã, que seria quando ia completar 24 horas de desaparecimento. Eu estava muito tenso. Sabia que tinha acontecido alguma coisa com meu irmão, pois ele não era de fazer esse tipo de coisa. Naquela noite, o hotel estava praticamente vazio. Eu fiquei durante a madrugada lá na recepção. Por volta das 3 horas da manhã, eu ouvi alguém me chamar no corredor que ficava atrás de mim e dava acesso aos elevadores. Estava tudo escuro. Parecia ser a voz de Isaac. Rapidamente eu olhei para trás e vi um homem entrar no elevador. A porta do elevador continuou aberta, como se o homem estivesse a segurando para mim. Rapidamente eu fui até lá, mas quando olhei dentro do elevador, não havia ninguém. Um leve arrepio tomou conta de mim. Eu então entrei no elevador para checar se havia algum botão com defeito ou pressionado. De repente, a porta se fechou e o botão do 13º andar ativou sozinho. Era o último andar do hotel. O medo foi tomando conta de mim. Quando as portas do elevador se abriram, eu dei de cara com um corredor enorme, escuro. E no final dele, Isaac estava parado. Mas ele estava um pouco inchado,
molhado, com a pele meio escura como se estivesse podre. Com o coração disparado, eu gritei seu nome, mas ele entrou no quarto que ficava no final do corredor. Era um quarto que estava em manutenção. A água não chegava até as torneiras de lá. Isaac estava trabalhando nele alguns dias atrás. Eu corri até o quarto e percebi pelas pegadas molhadas no chão que Isaac havia entrado no banheiro. Mas não havia ninguém no banheiro, apenas pegadas. De repente, a torneira da pia começou a pingar um sangue escuro. Quando olhei para o espelho, Isaac estava atrás de mim, podre, molhado, com olhos estalados para fora. A torneira então começou a jorrar uma água preta. Eu levei um susto enorme e caí para trás. Dei um grito e, quando me levantei, tudo havia desaparecido. A água na pia, as pegadas molhadas, Isaac. Nessa hora eu senti um aperto em meu coração, como se soubesse que Isaac estava tentando se comunicar comigo. E um pensamento veio muito forte em minha mente. Rapidamente eu liguei para a polícia e disse: "Eu acho que meu irmão está na caixa d'água do hotel." A caixa d'água ficava praticamente em cima daquele quarto. Eu abri a porta de serviço e fui até lá. Com lágrimas nos olhos, pois já estava quase certo do que eu ia encontrar, abri a tampa da caixa d'água. Um cheiro podre tomou conta do lugar. E Isaac estava lá, inchado, com a pele escura, se decompondo na água. Eu me sentei em um canto e comecei a chorar. Tinha perdido meu pai e agora um irmão. Foi aí então que notei no vão entre uma madeira e outra um aparelho. Era o celular de Isaac. Ainda tinha bateria. Quando abri a galeria de fotos, um vídeo. Isaac não havia caído por acidente lá. Mateus o havia matado. Era possível ver Mateus no vídeo. Isaac provavelmente estava trabalhando no local quando Mateus chegou. Percebendo a intenção de Mateus, Isaac começou a gravar escondido. Depois o celular caiu no vão e só ouvi os barulhos da água. Tudo por causa de uma herança. Quando a polícia chegou, eu entreguei o celular e Mateus foi preso. Ainda hoje, mesmo depois de muito tempo, lembro que a alma de Isaac devia estar desesperada, querendo se comunicar, querendo que seu corpo fosse achado. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e podcast. Todos os links na descrição.